paz. Eu nasci pra vencer. Isso levantou a cepa? E se Deus é por nós, quem será contra nós? Ô fé, que eu nasci pra vencer. Agora. Ah, dá um spoiler aí. E aí, pai, vamos passar uma música aí? A música de vocês foi longe, hein? No Facebook, 14 milhões, galera. Os menores aí na correria vendendo água, pedindo dinheiro pra pedir Uber de volta pra casa. Mas agora a gente vai dar uma assistência aí, vamos passar uma voz de uma, já produzir um clipe. E começar do pouco que a gente tem, né? A cadeira quebrada pro mundo, pai. Vai passar a voz aí, alguma coisa? Já botou uma voz lá, já. Já botou a voz já, pai? Não, você é louco, aí piorou, mano. Piorou? Qual que você postou? Qual que foi aquela que saiu no Facebook? Foi a primeira. Eita. Passou a sua também, não? Uma de cada, né? Então é isso, pai. Tem as meninas ali, pai. Chega aqui pra você ver as meninas aí. Eu queria que vocês mandassem esse vídeo pra MC Drica, mano. Pra ela colar com nós, já mandei a mensagem. As meninas. Essa é a Rafa, que vem do sertanejo. E essa é a Lu. E aí, minha filha, canta aí pra nós ouvir? Tô muito brava. Se liga, se liga. Quer fechar ali pra nós ouvir? Ó. Oh. Espera aí, fechar. Oi. Tem aula de funk com ela, hein? Vai ter. Opa. É assim, ó. Os invejosos jogam positividade. Cê quer disposição, leão, se liga nós. A vida vai te mostrar quem é de verdade. Os falador que duvidou ficou na voz. Eu tô de jet dentro da comunidade. Eu tô com pouco, mas o troco vem após. O Zé Povinho tá querendo minha maldade. Mas lá de cima Jesus vai olhar pra nós. E saiba que eu tô sempre ligeira pros fraude. Porque de rua é só caminho de maldade. Bate de frente pra tu ver a realidade. Hoje nós somos a voz da comunidade. Hoje nós somos a voz da comunidade. Hoje nós somos a voz da comunidade. Aí, e aí, pai? Tá também, tem letra na música, né, mano? Vocês viram você viu o vídeo deles? Hã? Você viu o vídeo deles? Eu vi, mano. Bichinho manda demais. Vai, manda aí pra nós ver. Ah, aqui nós deixou aí. São mais que rimas envolvidas nessa linha. Isso é história de vida e eu tenho muito pra contar. Da geladeira às vezes que ficou vazia. Aquele olhar da minha mãezinha machuca só de lembrar. Tristeza estampada no rosto. Semblante triste, tá ligado, né? Aprendi a conviver com pouco. Por isso muito não me abala, eu não perdi a fé. Ó, minha mãe, vou no corre em busca do pão. Esse ano vai tá tudo bom. Mesa farta, Natal iluminado. Lembrar do sufoco já deixei de lado. Sem estudo, pobre favelado. Sem futuro, ideia dos fracos. Hoje em dia nós é abençoado. Pra cada semana um modelo de carro. Foi chinelo, hoje é muito caro. Demitido, hoje eu pago um salário. Minha rainha só vive esbanjando. Se Jim foi problema, tá solucionando. Hoje acordei mais cedo, comprando mente, pra bolar uma rima e um funk consciente. Sei que não tava enganando, mas é por pouco tempo. Sei que lá de cima Deus tá vendo o meu merecimento. E vi a coroa com o joelho dobrado no chão, agradecendo por mais um dia e por ter um pedacinho de pão. E o fato que o filho virou cantor e não ladrão é motivo de agradecimento. Muita fé, meu irmão. E fui atrás de um corre à procura de um progresso. De alertar que eu concurso pra minha mãe. Hoje não sou tá fazendo sucesso. Na vida o ditado é certo. Muita fé, menor que vai dar certo. Só espera o tempo de Deus que a vitória vem. No tempo certo é merecedora, né? Minha coroa. Ser filho pra criar. Não sou pouco, mas não abandona. Deus deu a melhorar. O mundo dá volta. Deus, que gratidão, obrigado por mudar a história. Tem que puxar uma de funk aí, cara. Vou até falar. Gente, vocês estão ligados, né? O Toguro tá me dando muito desafio. Eu vim com a ideia de cantar sertanejo, já tô no acústico. Agora, qual vai ser o próximo, né? No próximo vídeo vou estar cantando um funk. É o funk, é o funk. O próximo vai ser um funk, vocês vão ver. Vou compor um funk. Junto com a Luciana. E o acústico é bem pesado? É bem pesado o acústico. Tem o 7 Mansão Maromba.
Então, gente... Já cantei até trap. Canta um pouquinho da sua aí só pra finalizar, né? Pros meninos. Da minha, aquela do violão? É. Só pra finalizar o bonde, galera. Já compartilha esse vídeo aí. E agora eu tô aqui, não sei o que eu tô fazendo. Se estilo musical, o que eu canto é o sertanejo. Mas devido às circunstâncias e tudo que eu sentia, tô aqui agora e te dedico essa poesia. Essa poesia. Disseram que eu sou modelinho na pegada francesa. Mas sabem que eu briso de te ver fumando todo na guilê. Moreno, cê é lindo e tem um sorriso radiante. Fiz essa poesia, talvez você se encante. Quer ser meu ficante? Sei que você vê mais do que meus olhos podem ver. Te conheço há pouco tempo, mas já deu pra perceber. Tá de olho em mim, tá querendo vir. Fica coladinho, pode vir que eu tô sempre aqui. Tô sempre aqui. E agora eu tô aqui, não sei o que eu tô fazendo. Se estilo musical, o que eu canto é o sertanejo. Mas devido às circunstâncias e tudo que eu sentia, tô aqui agora e te dedico essa poesia. Essa poesia. Onde eu te encontro nessas suas voltas, pra olhar na sua cara e te dizer: me namora. E aí, pai, diferente? Então é isso aí, galera. A gente tá vivendo um início bem. Aqui vai ser o estúdio, pai. Olha lá, amém. É dos pipas, olha o seu acústico. O DJ já tá ali passando a voz do JC, ó. É isso, macho. E olha o que chegou também aqui, mano. O que será que é, hein? Caraca, é pesado, hein? Mano, essa marca é boa, velho. Armored Works. Caraca, essa é a Glock, cara. Pesada, irmão. Caraca, que arma pesada. Tem logo dois carregadores. Vamos ver se tá vazio aqui. Mano. Ela simula uma 380, tio. Ó. Ó que legal essa. Ela veio com dois carregadores, velho. Às vezes dá pau nesse carregador, né? Uma parada diferente, caraca. Será que todas as armas vêm com dois carregadores? Caraca, legal pra caralho, velho. Vamos ver se ela é boa. Caraca, mano, a bichinha. Vou dar uma abertura. Essa aqui pode dar menos tiro. Vai dar só 15 tiros. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Ah, simula 380, velho. Pequenininha. Boa pra caralho. Vou testar a mira lá, senhor. Vou testar a mira lá em cima. Vou testar então.
ruim. Vou acertar no primeiro tiro agora, vamos ver. Vou dar uma rajada aqui pra ver. Grava bem ela aqui pra ver, ó. Não, vou gravar aqui bem. Boa pra caralho, pai. O único problema é que é caro uma arminha dessa, galera. Quase o valor de uma real. Uma real. Dois para 200 uma arma dessa. Mas é uma arma de qualidade. Arma importada, né? Armored Works. Eu gosto dessa marca. Vou acertar no primeiro agora, agora é questão de honra. Não vai errar não, tio. Eu gosto. Tirei meu CR. Eu já tenho duas armas de fogo. Airsoft, depois vou mostrar meu quantas eu tenho. Vou acertar essa na primeira, acho. Vai por mim. A mira dela é muito boa. Ó, já tá carregado. Está ali, pai. Posso fazer? Não erro, não. Tem uma certa variação, peso, bolinha, tudo mais. Mas é uma das marcas que eu mais curti de Airsoft. E mais simula uma arma de verdade, né? Agora o próximo treinamento que eu quero treinar com arma de fogo é a sacada, né? É você já sacar e... Pum, esse tempo aqui, ó. Isso é tiro esportivo, galera. Eu curto, eu gosto, né? Eu sempre quis ter uma arma em casa, desde Airsoft, uma arma de fogo. Só que minha mãe pistolava, né? O dia que eu cheguei com a arma de chumbinho em casa, minha mãe, nossa senhora, vassourada, porrada, que perdeu o filho, mas é um tiro esportivo, né? Eu não defendo a causa da liberação, o porte, blá, blá, blá. Eu libero tiro esportivo, mano. Essa é um Airsoft. Vazia. A pressão dela é muito forte. Então é isso, galera. Ela é a gás. Eu utilizo bolinha de 25 miligramas.